Salve família, tudo bem com vocês, minha tropa? Família, hoje eu vou estar ensinando pra vocês como desenhar um desenho do Free Fire, tropa. Uma skin do Free Fire com o bandeirão do Free Fire, tropa. Passo a passo, vou estar ensinando pra vocês, sombreado. Então, pra quem quer novo aí no canal, tropa, só se inscreve no canal, ativa a notificação para não perder nenhuma novidade, porque aqui no meu canal vocês vão ver os melhores desenhos, beleza, família? É nóis, tamo junto sempre, minha tropa.